Vem aí o maior evento de SST de Mato Grosso, SESI SS Trends, conectando tendências, pessoas e tecnologias. Tudo o que há de mais moderno, tecnológico e inovador em saúde e segurança do trabalho em um só evento, com workshops e palestras nacionais sobre saúde mental e social, gestão de SST e muito mais. SESI SS Trends, em Rondonópolis, conectando tendências, pessoas e tecnologias.